meu celular estava desligado, porque estava carregando. E eu estava tomando banho e o Senhor abriu minha visão. E o Senhor comprou um anjo totalmente dourado. Totalmente dourado. Tudo nele era dourado. O olho, o cabelo, tudo, tudo nele era dourado. E ele estava com um pergaminho em branco nas mãos e uma pena. E ele me disse assim: pede o que tu queres. Eu falei: Senhor, o que é isso? O Senhor disse assim: pede.